de falar que eu cansei. Mas, hein? Ashley, você tá bem? Tô. Me dá um segundo, eu te tiro daí. Aí! Tenta isso. Consegue descer? Eu te pego. Acho que sim. Merda!
O que aconteceu com o Âmbar? Desculpe, nada ainda. Mas o meu ajudantezinho está causando uma bela comoção. Tudo vai dar certo no fim. Desde que você mantenha seu cachorrinho sob controle. É um bom garoto. Previsível. Certo. Fique com ele. Mas não venha chorar pra mim se for mordida. Leon, mudou de ideia? Ada? Caso não tenha mudado, uma dica pra você. Parece que algo grande tá pra acontecer na sala do trono. É difícil bancar babá, né? Aí, Ada! Ada! Ah, perfeito. Não mudou nada. Chamar o dedetizador. O colete não tá legal. Merda.
lado! Por favor, prossigam. Não resista, querida. Só vai fazer o sofrimento piorar bastante. Arrastrado por favor. Por favor, por favor. Seus doentes! Aqui nos despedimos, Sr. Kennedy. Aguenta firme, Ashley. Eu vou te buscar. Excelente pouso, hein?
Nada, um tempo. Arranjei mercadoria que deve te entregar. Interessa. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Muito bem. Como posso ajudar? Trabalho simples. Volte sempre. Até que enfim um pouco de paz. Minhas condolências ao seu mestre.
assim como foi para nossa nova filha. E se uniu a todos nós em comunhão, e agora é carne da nossa carne. Sangue do nosso sangue. Teu fiel discípulo mostrará a ela o caminho. Agora vá. Ministre a salvação a essas crianças desgarradas. Como quiser. Faça um preço, camarada. Melhor agora? Sim, parece que funcionou. A má notícia é que só serve para ganhar um tempo. Os efeitos do supressor vão passar em breve. Pronto para ir? Não se preocupa comigo. A Ashley é a prioridade. Nesse caso, sabemos o que fazer. Pode vir, Sancho Panza! Vamos resgatar a princesa Dulcinea! Você vai se machucar. Ei, era minha lança! Vamos rápido, saquei! Mas por que me ajudar? O que você ganha? Não precisa ficar desconfiado. Te falei que ia ajudar, não falei? Acho difícil confiar em alguém que trabalhava pra Umbrella. Soube, é? A Umbrella já era. Não precisa mais se preocupar com eles. Você não me respondeu. O que você quer aqui? Eu só quero paz de espírito. Me redimir. Ou coisa do gênero. Você até que se vira bem. Tem certeza que é só um pesquisador? Eu sou só um cara qualquer que, por acaso, é bem popular com as moças. Você primeiro, eu insisto. Que cavaleiro. Você me deve uma. Luiz, em cima! Estamos quites. É sempre assim com você? Como tá? Aí, abriu.
Isso foi um saco. Estão mantendo essas coisas enjauladas aqui também? O subsolo aqui é sagrado pro povo. É aqui que descobriram as plagas, viu? Preservadas em depósitos antigos de âmbar. Mas é claro. Não vai pôr a gente pra andar nisso, né? E tem outro jeito? Empurra aí, Sancho! E você chamou de Sancho? Pronto, tá andando. Isso deve acelerar um pouco o processo. Não acredito que eu tô fazendo isso. Bom, estamos com pressa, né? Ah, inclusive... O que foi agora? Tomara que goste de calafrios. Vamos sair do trilho! Se inclina! Ei, o carrinho tá quase caindo! Merda! Dá um jeito nessa tábua! Oiê, muda de trilho! Senão a gente vai bater! Tá só começando. Problema.
aqui! Conta até três na próxima, tá, Sancho? Não enche. Nossa, cara. Mas é até que certo. Oiê, vamos subir. A gente consegue se der a volta. Vamos. Que saco. Que tal você atirar em vez de ficar falando? Arranjei mais mercadoria, estranho. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Boas viagens.
Ufa. Tô acabado. Coisas assim que me deixam grato pela modernidade. Eu não entendo. Por que arriscar a vida assim? Você nem conhece a gente. Já falei. Isso faz eu me sentir melhor. Fala a verdade uma vez pra variar. Los Iluminados. Eu trabalhava pra eles. Viu? Agora sim. Ajudar vocês não compensa o que eu fiz. Eu sei. Mesmo assim, eu não quero que mais ninguém se machuque. Nesse caso, é melhor levar mais a sério. Palavras rudes para um escudeiro. A gente saiu daquele buraco. O ar fresco nos chama. Afim? Porque, como chegamos até aqui, sabe que estamos quase... Quase o quê? Luiz! Há quanto tempo, novato? Major Krauser? Que merda é essa? Por quê? Recuperando bens roubados. E exterminando umas pestes no caminho. Trabalho simples. A Ashley. Foi você. Você aprende rápido. Eu não te ensinei. Facas são mais rápidas. Aquele culto tá te controlando. Isso não tem nada a ver com ele. Eu sou um homem livre, tenho uma escolha. Major, você não tá pensando direito. Estou lúcido como nunca estive. Agora você e mostra-me do que é capaz. Um soldado feito você? Por que trabalhar para esses malucos? Você esqueceu do que aconteceu há 2 anos? Operação Javier. A Operação tinha a unidade inteira. E o nosso governo deixou acontecer. Você não aprendeu nada nesses últimos 2 anos? Declaro. Mataram todos. Sem misericórdia. Só um poder devastador. Por que não? Krauser! Nada mal, no que foi? Corta bramba. Merda! Você não me deixa, muda a escolha! Chega de papo, novato! Hora de acabar com isso! Se esforça mais! Agora é sério, novato. Você não mudou nadinha. Mas que decepção. Ah!
A coisa tá feia, hein, amigo? Uma grande perda para as damas do mundo. Não fala. Toma isso. A chave do meu laboratório. Vai lá. E tira esses malditos parasitas. Ajuda. Ashley. Sabe, eu fiz muita merda na vida. Mas agora... O que você acha, Leon? As pessoas podem mudar, né? Você foi um bom cavaleiro, Don Quixote. Não vai se livrar dessa, Krauser. Só tenho tempo pra falar uma vez, então atenção. Levaram sua amiga pro topo da torre do relógio. Se você correr, talvez chegue antes que a transforme em um deles. Ah, então você não é tão desalmada. Acho que eu devia ficar grato. É, devia. Arranjei mercadoria. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, Estranho. Não vá acabar morrendo, hein? Lá está a torre do relógio. Aguenta firme, Ashley. Você é mesmo persistente, Sr. Kennedy. Mas receio que sua jornada acabe aqui. Expulsem o intruso! Merda!
fazer alguém se sentir bem-vindo. Tira peso daqui! Ugh!
diablo. Dá uma olhada. Boas-vindas. Tenho raridades à venda. Boa sorte. É melhor dar um jeito nas suas pendências antes de seguir por aqui. Não vai querer passar o resto da vida. Então, entreguei a garota a você, como prometido. Diga ao nosso senhor para não se esquecer da lealdade de seu servo, Ramon. Ashley! Leon! Tão tolo, senhor Kennedy. Receber a graça de Lord Sadler. Você fala demais. Assim não conseguir. Seu vulgar! Seu vira-lata! Ashley, não posso perder tempo. Onde você pensa que vai com ela? Perfeito. Não vou ter que nadar, então. Ai, merda! Procurando algo?
Parece que você tem algo a dizer. Eu tenho uma pergunta. Mas acho que você não vai me responder. Raccoon City. Sabe, depois do incidente, o mundo mudou. Você salva uma pessoa e outras 100 morrem. Acho que eu mudei também. Você? Leon S. Kennedy? Você não mudou. Só acha que mudou. Lá vai a pergunta. Você mudou, Ada? Ou tá tentando me usar de novo? O que você acha? Chegamos. Não pensa demais, bonitão. Até mais. É sempre assim. Você deve gostar. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Obrigado. Volte sempre. Só a melhor mercadoria. Whoa!
Aqui que escondem a Ashley? Meu colete!